mais recente reforço do Sporting, Mateo Tanlongo, para o médio. Olhando para os atributos do FM23, vemos um médio centro equilibrado, com capacidade para mexer e, como costuma dizer, pautar o jogo leonino a partir do meio campo destro. Apresenta atributos bastante interessantes no passe, técnica e primeiro toque, aos quais podemos juntar alguns atributos mentais muito interessantes, como a qualidade de decisão, a capacidade de antecipar o desenrolar das jogadas e uma boa capacidade de trabalho. Fisicamente, não é prodigioso, mas consegue apresentar atributos muito equilibrados. Por isso, parece-me seguro dizer que o